Hoje eu me sigo de rapa pra poder matar MC, e MC é o que eu mais faço. Eu tô no compasso pra matar MC, eu te mostro o passo a passo. Você que encarar, eu olho no seu olho, pois eu não tenho medo, quero ver brotar. Se você quer tentar me matar, é só você tentar, mas eu juro que hoje não vai passar. Pois ataque é bem feito, o ataque é bem construído, meu ataque é uma lírica que você nunca conhece. O meu ataque é uma coisa que todos os MC que chega perto pra mim quando eles merecem. Então, você tem que entender uma parada, amigo, por isso que você vai se fuder. Não vou desmerecer, pois eu já fui desmerecido e eu nunca corri menos do que você. Mas cadê seu ataque? É, por isso que agora, meu parceiro, você já não aguenta no parque. Só que você falou de construção, por isso agora eu sigo no conjunto. Então você me chama em kamikaze, eu me explodo e te explodo junto. Cê tá vendo como que eu faço, mano, agora o meu free. Por isso que GN aqui agora, parceiro, eu vou é te possuir. Eu vou te possuir, entende, mano, na improvisação. Só que agora você tá fudido, é a penitência, minha possessão. E é proporção, enquanto eu sou a cura, é. Enquanto você acha que você é o criador, mas eu sou criatura. E você pode ser o criador. Olha que eu chego aqui sem caô. Cê é criador, eu sou a criatura. Você se arrepende do que cê criou. Hey, cê tá vendo que como que eu encaixo no beat? Tá meio desencaixado, mas eu encaixo de novo igual encaixo na tua cara. Mas calma, que ele agora na batalha ele vai dar uma virada. E não vai ser agora, isso é um pique, agora cê repara. Só que o beat na verdade vai dar uma batida, é tipo a minha mão batendo na tua cara. Você tá vendo como é que eu faço aqui? Isso é bonito quando eu faço aqui. E por isso que você é muito fraco. E eu tenho o meu LX. Meu LX é roxo, igual a porra do seu olho. Cê tá ligado que eu chego bem desespero. Então não usa sua falsa de efeito nem seu ego, porque se você peitar, você perde de 2-0. Nunca perderia de 2-0, vai pra casa do caralho. Calma que eu embaralho. Você quer flow? Só que agora vou te ensinar, porque eu sou sensei. Flow, calma. Amigo, que flow, eu que te ensinei. Você quer brotar, é só você tentar. Namorar se acostuma, bota a mão na minha cara, sua puta. Vê se minha não para na sua. É só você tentar, agora você esconde. É só botar a mão na minha cara, você tenta pra ver, porra, sujeito homem. Então vem, por isso que eu sou verdadeiro. Eu vou te bater e ainda vou levar pro terceiro. Vou mostrar que é a tropa, agora não esquero. Você fala pra caralho, você falou que é bem, você perdeu pro próprio ego. É isso, barulho pra batalha! Vamos que vamos mesmo? Quem finalizou foi a minha direita, Dri. Quem acha que Dri levou essa batalha? Fala barulho! Diferentemente, quem acha que deu meu mano GN, faça barulho! Agora quem quer ver terceiro faz barulho! Vou gritar de novo pra terceiro e pra GN. Terceiro! Vamos! Terceiro round na casa! Calma, Chapola, o MC tá pedindo votação aqui, então vamos que vamos. Mas você já sabe, vou pedir barulho pra GN pro terceiro round. Ó, muito barulho para a GN! Muito barulho para o terceiro round! Terceiro round na casa, vamos que vamos, Chapola! E Dri começa, DJ Chapola, tudo no seu nome, papai! Eu quero ver matar esse cara na levada do bumbum. Eu amo rap, eu faço rap. Eu quero ver matar esse cara na levada do bumbum. Vem no uou, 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 ele calma lá de pô, calma que eu sei fazer. Cê vai se fuder, não sei quem é você. Então pode crer, porque você cola de flow. Agora é pro bep, eu pergunto, otário, o que cê vai fazer? Por isso que seu sangue eu derramo. Você ganha no flow, só que de conhecimento eu que ganho. Só que cê falou que é sujeito homem, cai pra trás. Sujeito homem é o que fala, sujeito homem é o que faz.
E o que que eu tô fazendo? Você vai correr porque agora cê tá devendo. Mas eu vou te fazer que é freguês. Hip hop criado em 73, matando 73 vezes. O que cê tá fazendo? Você treme. Pegando pra porra da prepotência e apanhando pro GM. Yeah, ok, ok, ok. Então se isso é sujeito homem, agora cê é sagaz. Então cê tá sendo sujeito homem demais. E você rima de menos. Sujeito homem demais, sujeito homem de menos. Calma, calma. Sabe que agora eu sou verdadeiro. Perdeu pro ego, é 2-0 e a gente foi pro terceiro. De menos agora aqui na vertente. Menos com menos é mais, então coloca o positivo aqui na frente. Cê tá vendo, você é burra. Perdeu de 2-0 e no terceiro toma sua. Só que agora você vai perder pro Brenos e pro Dri. Por isso que você nunca foi MC. E agora cê rima de menos. Só que você esqueceu que mais com mais sempre dá menos. Ô seu burro do caralho, não sabe a matemática aqui no conceito. Você falou do Brenos, ele perdeu pra mim. Ele tá no bolso esquerdo, você no bolso direito. Palmas, palmas, palmas pra batalha, família. Família, vamos lá pra votação. Quem terminou? Foi meu. Ei, atenção aqui, atenção aqui. Calma, quem terminou? Foi meu mano GN, a minha esquerda. Quem acha que ele foi... Quem terminou foi o Dri, família, foi mal. Quem terminou foi o Dri, a minha direita. Quem acha que ele foi... Caralho, ficou bugado. Vamos que vamos, vamos que vamos. Quem terminou foi a minha esquerda, GN. Quem acha que GN levou esse round, faz barulho! Diferentemente, quem acha que deu o mano Dri, faça barulho! É isso, GN. GN para...